Mas dilo tu, 11 peixes, 9 peixes. Meu Deus. Meu Deus, 10 peixes. Ai, eu sou invisível, tipo, eu não estou a falar neste momento. Tá, eu vou entrar aqui, mano. Calma.
Estamos no server MS9. MS9. Ah, entrou no móvel dela hoje.
acho que uma nova. Não. Mas... Ah, pô, o gajo fugiu. Não sei. 5-3. Vocês ainda podem dar a volta. Tem um gajo todo lagado. Eu nem sei quanto nem quanto. Ih, gostei de estourar o mapa do Pinho, mas eu estou com 11 FPS. O gajo do Oscar saiu da partida. Não estou com o live cam. Isso é uma mentira! Assim.
Simão. Didi! Acabou de ser pintada! Acabou de ser Vulcan! Oh my god. É só VIPs. Só, porque é o nome do original? É assim. Os VIPs aqui estão baratinhos. Eu já fiz um vídeo que eu fiz no Minecraft que eu não sabia que VIP é que eu ia comprar. Só que eu não comprei nenhum. Porque eu sou burro mesmo. Na verdade, os meus pais não deixam. Ah, vais morrer então. Hashtag Scraft 321 has the bomb. Mandei no chat do time. Vai estar no vídeo. Matei, Gigi.